Olá, boa noite a todos. Mais uma atividade do Centro Espírita na Kardec. Vamos aguardar mais alguns instantes para iniciarmos a nossa atividade de exposição doutrinária desta noite. Vamos nos preparando né, para a atividade da noite, vamos aguardar mais alguns instantes. É, dando né, os avisos iniciais, o, a diretoria do Centro Espírita Allan Kardec é, reuniu-se uma vez mais para avaliar a atual situação né, de, de liberação por parte da Secretaria de Saúde né, das atividades, é, entre as atividades, os templos religiosos. E decidiu é, suspender por enquanto as atividades presenciais, né, permanecendo é, na forma que estamos acompanhando desde meados do mês de março, né, para preservarmos a segurança dos nossos frequentadores, dos nossos amigos, para é, colaborarmos também com. É, essa atividade de é, distanciamento social, de reduzir é, o contágio, é, preservando grupos de risco, e dessa forma, então, permaneceremos com as atividades é, por um período ainda maior. Desta forma, né? estamos à disposição para auxiliar aqueles que necessitam de atendimento fraterno, é, nos grupos de, de WhatsApp, nos grupos aqui do. Da página do Facebook, eh, os contatos estão disponíveis. Né? Continuamos eh, com o mesmo espírito eh, de auxílio, de acolhimento a todos aqueles que sofrem, né? mas pedindo a compreensão de, eh, dado o momento que vivemos, né? de uma pandemia grave que se abate sobre a humanidade, né? continuaremos eh, preservando a todos deste momento. Né? Não obstante, estamos aqui. É, colaborando de todas as formas né, para que o esclarecimento, o consolo chegue a todos, aos aflitos, aqueles que é, desejam conhecer a doutrina espírita, né, podem buscar as informações, os grupos de estudo online estão funcionando, é, basta é, solicitar que nós orientamos como fazer para participar desses grupos, então é, Estamos, né, a instituição Centro Espírita na Cadex está aí, é, de todas as formas, contribuindo né, neste momento e é, colocando à disposição de todos as nossas atividades. Então, nós vamos fazer uma leitura inicial, né, dando aqui ao, nossos cumprimentos iniciais, nosso boa noite a todos, né, para aqueles que estão chegando agora. Né, é, estamos iniciando mais uma atividade de exposição doutrinária, em nome do Centro Espírita na que sejam todos acolhidos né? neste momento, sintam-se é, cumprimentados e emanados com todos nós. Então, nós vamos fazer uma leitura inicial. Capítulo 99 do livro Fonte Viva. Persiste e segue. Portanto, Tornai a levantar as mãos cansadas e os joelhos desconjuntados. Paulo, na sua carta aos Hebreus, capítulo 12, versículo 12, comenta Emmanuel. O lavrador desatento quase sempre escuta as sugestões do cansaço. Interrompe o serviço em razão da tempestade, e a inundação lhe rouba a obra começada e lhe aniquila a coragem incipiente descansa em virtude dos calos que a enxada lhe ofereceu e os vermes se incumbem de anular-lhe o serviço levanta as mãos no princípio mas não sabe tornar a levantá-las na continuidade da tarefa e perde a colheita o viajor por sua vez quando em vigilante não sabe chegar convenientemente ao termo da jornada Queixa-se da canícula e adormece na penumbra de ilusórios abrigos, onde inesperados perigos o surpreendem. De outras vezes, salienta a importância dos pés ensanguentados e deita-se às margens da senda, transformando-se em mendigo comum. Usa os joelhos sadios, não se dispondo, todavia, a mobilizá-los quando desconjuntados e feridos. E perde a alegria de alcançar a meta na ocasião prevista. Assim acontece conosco na jornada espiritual. A luta é o meio, o aprimoramento é o fim. A desilusão amarga, a dificuldade complica, a ingratidão dói, a maldade fere. Todavia, se abandonarmos o campo do coração por não sabermos levantar as mãos de novo no esforço persistente, os vermes do desânimo proliferarão precípites no centro de nossas mais caras esperanças. E se não quisermos marchar de joelhos desconjuntados, é possível sejamos retidos pela sombra de falsos refúgios durante séculos consecutivos. Então vamos aproveitar essa fala de Amanda, fazer a nossa prece de agradecimento. Elevando-nos à tua presença, Divino Amigo Jesus, a quem elevamos a nossa gratidão, pela oportunidade que nos concedes do encontro renovado, através desta instituição, que nos abençoa as ações, Em que abnegados benfeitores espirituais nos auxiliam, cooperam com as nossas ações no bem, e diante, Senhor Jesus, das nossas imperfeições, das nossas necessidades, te rogamos um momento mais em que renovamos os pensamentos, em que buscamos despertar do sono que nos encontramos há tanto tempo, para despertos colaborarmos no bem, auxiliarmos e alcançarmos a grande renovação da nossa conduta, dos nossos pensamentos. Que nos momentos difíceis possamos. Ter contigo, em prece, o amparo, o socorro que tanto necessitamos, e que nos momentos de alegria e de bem-estar, saibamos também agradecer-te, Senhor Jesus, por tudo o que nos concedes, por todas as experiências. Iluminados pela tua presença, pela presença dos amigos espirituais. Iniciamos mais esta atividade, mais este encontro sob a tua divina inspiração. Que assim seja. Então vamos iniciar a nossa atividade. Hoje temos um tema extremamente importante que nos promove muitas reflexões, que é Falamos um pouco sobre o capítulo 27 de O Evangelho Segundo o Espiritismo. Capítulo que encaminha ao encerramento de O Evangelho Segundo o Espiritismo e que nos traz Pedi e obtereis como tema central. E o codificador, de forma muito oportuna, ele nos traz como item inicial qualidades da prece. O que deve conter uma prece? Como compreender a prece? Como compreender o pedir e obtereis? E trazemos na fala inicial, para compreendermos a beleza deste momento e a necessidade de compreendermos a prece, A benfeitora espiritual Alta de Souza, quando traz um poema intitulado Mensagem Fraterna, no livro Parnaso de Alentúmulo, quando ela nos diz: Meu irmão, tuas preces mais singelas são ouvidas no espaço ilimitado, mas sei que às vezes choras consternado ao silêncio da força que interpelas. Volve ao teu templo interno abandonado a mais alta de todas as capelas e as respostas mais lúcidas e belas hão de trazer-te alegre e deslumbrado ouve o teu coração em cada prece deus responde em ti mesmo e te esclarece com a força eterna da consolação compreenderás a dor que te domina sob a linguagem pura e peregrina da voz de deus em luz de redenção então, Alta de Souza vem nos trazer nessa mensagem fraterna a compreensão da, do alcance da prece, da necessidade do recolhimento. E quando nós unimos esse poema de Alta de Souza com o conhecimento da doutrina espírita, ele se apresenta muito mais esclarecedor. Porque quando o codificador vem nos falar a respeito de qualidades da prece. Ele vem nos falar de trechos do Evangelho de Jesus, que está em um Novo Testamento. E ele vem nos trazer então um trecho que está no Evangelho de Mateus, capítulo 6, versículos 5 a 8. E é extremamente importante porque estamos aqui neste momento, inseridos, portanto, dentro daquele instante tão bem retratado por Amélia Rodrigues no livro Primícias do Reino, quando em uma tarde de junho, muito mais quente que o habitual, Jesus está no Monte. E no Monte ele então traz aquele que seria conhecido como o Sermão da Montanha, o Sermão do Monte, e diz Jesus então nas anotações de Mateus quando orardes, não vos assemelheis aos hipócritas que afetadamente oram de pé nas sinagogas e nos cantos das ruas para serem vistos pelos homens. Digo-vos em verdade que eles já receberam sua recompensa. Quando quiserdes orar, entrai para o vosso quarto e fechada a porta, orai a vosso pai em secreto, e vosso pai que vê o que se passa em secreto, vos dará a recompensa não cuideis de pedir muito nas vossas preces como fazem os pagãos os quais imaginam que pela multiplicidade das palavras é que serão atendidos não não vos torneis semelhantes a eles porque vosso pai sabe do que é que tendes necessidade antes que lhe o então no evangelho de mateus capítulo 6 versículo 5 a 8 Marcos nos traz outra anotação de Jesus. No evangelho, no capítulo 11, versículo 25 e 26. E diz então: Quando vos aprestardes para orar, se tiverdes qualquer coisa contra alguém, perdoai-lhe, a fim de que vosso Pai, que está nos céus, também vos perdoe os vossos pecados. Se não perdoardes, vosso Pai, que está nos céus, também não vos perdoará os pecados. E traz ainda o codificador Allan Kardec, um trecho do Evangelho de Lucas, capítulo 18, versículos 9 a 14. Quando anota Lucas. Também disse essa parábola alguns que punham a sua confiança em si mesmos como sendo justos e desprezavam os outros. Diz então Jesus. Dois homens subiram ao templo para orar. Um era fariseu. Publicano o outro. O fariseu, conservando-se de pé, orava assim consigo mesmo. Meu Deus, rendo-vos graças por não ser como os outros homens, que são ladrões, injustos e adúlteros, nem mesmo como esse publicano. Jeju duas vezes na semana, dou o dízimo de tudo que possuo. O publicano, ao contrário, narra Jesus conservando-se afastado não ousava sequer erguer os olhos ao céu mas batia no peito dizendo meu deus tende piedade de mim que sou um pecador declaro-vos que este voltou para sua casa justificado e o outro não porquanto aquele que se eleva será rebaixado e aquele que se humilha será elevado portanto jesus nesse trecho é, trazido por Allan Kardec, nesses trechos, deixa claro quais são as qualidades da prece. Podemos ver ali que, na própria anotação é, do Codificador, no ato seguinte, no item seguinte, as anotações do Novo Testamento, diz não se pôr em evidência é uma das qualidades da prece. Porque, como diz Jesus, quando aqueles que buscavam é, orar, os hipócritas na fala de Jesus, que se colocavam de pé na sinagoga ou nas ruas e recitavam as fórmulas, diz Jesus que ele já tinha a recompensa deles, que era serem vistos. Portanto, uma qualidade da prece é esta, não se colocar em evidência. Se colocar, portanto, no momento da prece em secreto como de Jesus, é, como bem disse a nossa é, benfeitora espiritual de Souza quando ela diz né, de colocarmos no nosso quarto interno, né, no nosso templo interno, exatamente como diz é, diz no Jesus, outra qualidade da prece portanto não é a multiplicidade das palavras, né, mas a sinceridade que colocamos em tudo aquilo que nós é, pronunciamos. Diz ainda o Codificador, a necessidade de perdoarmos aqueles que nos praticaram ou que se colocaram é, de alguma forma é, nos praticando mal. Então, se nós não estamos com o coração purificado, nós não temos, portanto, como nos elevarmos e sermos agradáveis a Deus. No momento da prece, portanto, outra qualidade, o perdão. Diz Jesus então, orar, é, o codificador Allan Kardec, orar enfim, com humildade. Exatamente no trecho trazido por Lucas, na parábola, na comparação que Jesus faz com os dois homens: né, um fariseu e um publicano. Ou seja, aquele que representava, é, de certa forma, a lei, ou os instrumentos religiosos ali apresentados e alguém que era mal visto é, pelo, pela sociedade, que eram os publicanos. E Jesus, então, disse que o fariseu se exaltava né, das suas qualidades e o publicano não. Reconhecia os seus defeitos, as suas é, dificuldades íntimas, portanto, a necessidade de examinarmos os nossos defeitos, não as nossas qualidades. Não nos compararmos com os outros né? e buscarmos em nós o que ainda é necessário é, avaliarmos para a melhora. Nós pensamos então, dentro dessa proposta, né? como alcançarmos dentro dessa qualidade da prece, né? quando nós reconhecemos a necessidade do recolhimento, a necessidade de buscarmos o nosso mundo íntimo. De termos a humildade, de termos sinceridade nas palavras, de não nos colocarmos eh, diante de comparações com qualquer outra pessoa. Como alcançarmos a eficácia da prece? Como termos esse momento em que alcançamos essa eficácia? Marcos, no, no seu evangelho, ele também anota num versículo anterior àquele trazido na introdução. É, por Allan Kardec, ele diz no versículo 24 capítulo 11 seja o que for que peçais na prece crede que o obtereis e concedido vos será o que pedirdes portanto como alcançarmos essa eficácia pedir e obter pedireis e obtereis na fala é, do evangelho como compreender se compreendemos Deus é como nosso pai como esse ser que sabe das nossas necessidades e muitos se questionam se Deus sabe do que precisamos porque precisamos recorrer a ele pela prece para pedir algo que sabe ser de nossa necessidade e evidentemente nós reconhecemos nesse pensamento a manifestação do nosso orgulho, porque na nossa humildade, mesmo que Deus reconheça as nossas necessidades, faz parte do nosso processo de aprendizagem, de experiência, de progresso, a humildade, sabermos pedir, ou seja, sabermos nos colocarmos nessa condição daqueles que necessitam de amparo e de apoio. E diz então é, o codificador, né? É quando nós buscamos é, esse pensamento, nós sabemos que Deus quer o melhor para nós. E o codificador Allan Kardec faz uma comparação. Qual pai não sabe o que é melhor para o seu filho? E mesmo assim nós buscamos atender 100% daquilo que os nossos filhos nos pedem? E evidentemente que não. Né? Como diz o codificador, nós. Temos o bom senso, o critério para recusarmos aqueles pedidos que são extravagantes ou que saem da normalidade, ou até mesmo aqueles pedidos em que pode trazer determinado prejuízo aos nossos filhos. Portanto, nós temos essa compreensão na condição de pais. Como não ter, então, é, Deus? Na sua infinita misericórdia, na sua infinita bondade. Deus sabe o que precisamos, sabe das nossas experiências necessárias. Portanto, é importante compreendermos que o pedir e o obtereis, evidentemente, é na medida das nossas necessidades, das nossas experiências. E quando nós vamos buscar na literatura espírita, tão rica dessas propostas. E exemplos é, que nos trazem a compreensão da prece, nós podemos exatamente trazer o caso de Jerônimo. Jerônimo é um espírito que foi atendido no hospital de Maria de Nazaré, no livro é, Memórias de um Suicida, em que Camilo Castelo Branco, através da mediunidade é, de Ivone Amaral Pereira, nos relata essa dinâmica no mundo espiritual. Em decorrência é, dessa ação que atenta contra a própria vida, contra é, a sua existência, ou seja, aqueles que partem é, dessa existência através do suicídio. E Jerônimo é um caso é, que Camilo, que é o autor espiritual da obra, acompanha, e Jerônimo, então, já recolhido, busca ter. Contato novamente com seus familiares. Ele houvera tirado a sua própria existência, atormentado é, pelo remorso, pelo desejo de saber como estavam os seus filhos é, junto à crosta terrestre, e ele então é, busca essas informações. E ao ter contato com a realidade dos seus filhos, observa a sua filha sendo prostituída no cais do porto e ver o seu filho é, sem a companhia amorosa do pai é, se tornando um criminoso e ver então o filho sendo arremessado à prisão e ele então fica extremamente consternado com aquela constatação ele um pai que pelas razões é, declinadas na obra, tira a própria vida, deixa na terra os seus filhos à deriva, sem este elemento norteador de conduta moral adequada, sem esta pessoa que serve como exemplo os pais no bem, na honestidade, evidentemente, numa vida correta. Jerônimo. Fica extremamente consternado. Narra Camilo, benfeitor da obra, que neste ambiente havia um hábito. Todos os dias, às 17 horas, ao final do dia, havia um sinal e todos deveriam cultivar o hábito da prece. Poderíamos pensar, mas não é um ritual, e sabemos que estamos com a doutrina espírita desataviados destes rituais, mas vamos buscar, evidentemente, este contexto espíritos extremamente atormentados pela condição em que lá se encontravam. Evidentemente que esta proposta buscava criar um ambiente propício. Para que esses espíritos pudessem retomar essa ligação com o alto, através da prece. E após longo tempo, aproximadamente três anos, em que Camilo não observava mais Jerônimo, e o amigo então é levado ao reencontro, e Jerônimo vai narrar a Camilo as suas experiências dos últimos tempos. E nós aqui faremos apontamentos muito rápidos e objetivos, porque diz Jerônimo que diante daquele quadro ele se pôs a orar, ele se colocou em prece e nos seus pedidos só tinha um objetivo, que Maria, a benfeitora espiritual daquele local, pudesse auxiliar os seus filhos. E ele então colocou tamanho sentimento naquela prece que um benfeitor espiritual chamou Jerônimo. As suas preces estão sendo ouvidas. É necessário que venhas. Iremos te proporcionar um novo ambiente para que observes. E de Jerônimo que passou então a orar fervorosamente para que os seus filhos fossem atendidos, para que aquela situação fosse modificada. E então, em determinado momento, narra Jerônimo ao amigo Camilo que um benfeitor espiritual lhe chama, lhe acolhe e diz. Jerônimo, trago a ti este pequeno pergaminho e nele está contido a resposta às tuas preces. E ele então abre aquele pergaminho e lá então está escrito que a sua prece foi atendida, que empreenderiam esforços para que. A sua filha deixasse a prostituição e que o seu filho fosse encaminhado para novos propósitos. E o benfeitor diz a ele então que uma série de benfeitores espirituais atenderiam aquela prece, baixariam a crosta terrestre e empreenderiam esforços para que os filhos de Jerônimo, Saíssem daquela condição. E evidentemente, no decorrer da história, sem trazer aqui aos amigos que nos acompanham, nós vamos perceber a ação espiritual em cada detalhe da nossa existência. Em cada momento em que pensamos ser coincidência ou ser algo inesperado, nós vamos observar ali as ações de benfeitores amigos. A ação do bem, a ação que decorre das nossas preces, da qualidade da nossa prece e da eficácia da nossa prece. Mas devemos compreender que esta ação decorre dos nossos pedidos. Por isso, o codificador traz um exemplo de um homem que está num deserto, à beira da morte. E ele então roga, Deus me salve. E ele então encontra forças para seguir, encontra um caminho, e benfeitores espirituais o orientam para seguir um caminho que logo encontra ali um oásis. E ele pode então, se tem fé, exclamar, como diz o codificador, Obrigado, meu Deus, pela ideia que me inspiraste e pela força que me deste. Agora se lhe faltar fé, ele dirá: Que boa ideia tive! Que sorte minha de tomar o caminho da direita em vez do da esquerda. O acaso às vezes nos serve admiravelmente. Portanto, nós vamos observar a nossa fé. Quando nós falamos em qualidade da prece, em eficácia da prece, quando nós conseguimos compreender que a eficácia da prece depende das nossas necessidades, das nossas experiências. Portanto, quando nós pedimos, por exemplo, é, num momento em que as doenças é, estão tão em evidência, pedimos a cura para o nosso corpo, nós podemos estar recebendo como resposta a nossa prece, a experiência que esse momento nos proporciona. Como diz é, o Espírito Vianney, no mesmo Evangelho segundo o Espiritismo, como nós não compreendemos a pureza da nossa alma, a purificação da nossa alma em decorrência, muitas vezes, de processos dolorosos, de doenças que nos acometem. Portanto, são experiências necessárias. E obteremos a cura, como diz Vianney no Evangelho, a cura da alma? Podemos obter. A do corpo? Não necessariamente. É porque nós estamos é, rogando a Deus a cura. Nós estamos pedindo esse momento de iluminação interior, de purificação interior. O castigo muitas vezes da carne, do corpo, é decorrência, como conhecemos e aprendemos na doutrina espírita, decorrência muitas vezes das nossas próprias ações. Então chegará um momento em que nós depuraremos o nosso perispírito, expurgaremos, através do nosso corpo essas manifestações. Portanto, essa eficácia ela será alcançada a partir do momento da minha compreensão. Dessas experiências que nos chegam. E como se dá essa ação da prece? O codificador vai tratar sobre isso, da transmissão do pensamento. Claro que, sendo a prece essa invocação, esse momento em que nós alteamos os nossos pensamentos em secreto, recolhidos ao nosso mundo íntimo, ou quando estamos aqui acompanhando é, a prece de alguém. Estamos sendo dirigidos os pensamentos pela prece, nós vamos perceber que a ação da prece se dá exatamente pela ação do pensamento. Pela vontade que imprimimos nos pensamentos ou no pensamento. Portanto, como diz o codificador, nós imprimimos a vontade no pensamento e ele então se impulsiona através do fluido cósmico universal. Portanto. O nosso pensamento. Quando nós pensamos, nós então alcançamos o concurso desses benfeitores. Como vimos no caso de Jerônimo, a sua prece, a sua prece em favor dos filhos alcançou resultado. Mas nós vamos em outra obra, na obra entre a terra e o céu. E ali nós vamos extrair lições valiosíssimas a respeito da prece. Quando nós vamos observar uma adolescente, Eveline, entre 12 e 13 anos, e narra a obra que Eveline coloca-se em prece, no seu quarto, é, literalmente no seu quarto, né, no seu dormitório, ela então se recolhe em prece e faz uma prece fervorosa. Abrimos um parênteses para. Entender a importância da evangelização das nossas crianças, dos nossos jovens, a importância da prece. Aquela jovem, aquela adolescente, na sua dificuldade, ela que trazia uma dinâmica familiar de muitas dificuldades, ela busca prece. E narra a obra que a sua, a sua prece fervorosa, com fé, impulsionada pela vontade alcança nosso lar. Narra André Luiz que estava no ambiente com o benfeitor Clarence, governador espiritual de nosso lar, quando benfeitores amigos adentram o ambiente, falam Clarence, chega da crosta terrestre uma prece refratada. E André Luiz logo é Torna-se curioso em relação ao termo prece refratada. E Clarence então diz, André Luiz: nenhuma prece se perde no espaço. Quando aquele a quem é dirigida não pode responder, ela é direcionada para alguém mais habilitado, mais próximo a auxiliar. Portanto, a prece dessa jovem. E esclarece Clarence que Eveline tratava-se de alguém muito próximo, não somente da colônia espiritual nosso lar, mas do próprio benfeitor espiritual. A prece da jovem Eveline foi direcionada a alguém que não podia atender a prece. E então, esclarece, ela pediu auxílio à sua mãezinha, já desencarnada. E não tendo condições de auxiliá-la. A mãezinha de Eveline, ela então foi direcionada a nosso lar. E nós então recebemos autorização para montarmos, organizarmos espíritos para descermos a crosta terrestre para atender a prece de Eveline. Vejamos a qualidade da prece. A humildade de Eveline, o seu recolhimento íntimo, o seu pedido de auxílio. Não uma multiplicidade de pedidos. Ajude-me. A situação familiar está difícil. Mãezinha, preciso da tua ajuda. E a mãezinha, não podendo auxiliar, recebe de Clarence o benfeitor espiritual em nosso lar. Então a resposta, e Clarencio diz que das altas esferas espirituais foi permitido o auxílio. E eles então descem, adentram ao quarto da jovem Eveline, e lá então iniciam toda uma tarefa que desenrolará na obra entre a terra e o céu. Nos demonstrando a importância de sabermos orar. Quando o codificador fala das qualidades da prece, da eficácia da prece, pedir e obtereis. Nem sempre obteremos aquilo que pedimos, mas é importante também sabermos pedir. Será que o que estamos pedindo em nossas preces? É exatamente aquilo que necessitamos. Portanto, devemos avaliar o nosso petitório. Já que a prece é um ato, como dizem os espíritos, de louvar, pedir e agradecer. Muitas vezes, mal louvamos, mal agradecemos e muito pedimos. E quando nós vamos observar, nós temos tanto a agradecer e muito a louvar. Né, aos benfeitores espirituais, a Deus, né, por tudo que nos ocorre. Portanto, nós vamos observar a ação do pensamento, a transmissão do pensamento, que encontra sempre amparo nos benfeitores espirituais. Portanto, nós devemos saber é, a necessidade dessa confiança, a necessidade da fé que nos permite encontrar esses momentos. Portanto, não está no número de palavras, não está sequer no lugar. Portanto, vamos observar que estamos aqui num ambiente é, virtual, estamos aqui trocando impressões, mas a eficácia da prece não se dá em decorrência do lugar. Evidentemente, nós precisamos. Transformar-se, ainda não transformamos, o nosso lar num espaço de harmonia, num espaço, evidentemente, é, de paz, de serenidade, para termos este momento é, em que nos, nós conseguimos elevar os pensamentos. Evidentemente que no templo religioso, no centro espírita, o ambiente é extremamente propício nos proporciona um estado elevado de pensamentos, um, elevado, um espaço elevado em que elevamos é, as nossas vibrações, um espaço em que vamos encontrar a ação desses benfeitores amigos, é, como nos retrata, por exemplo, o Manoel Flamengo de Miranda, na obra Transtornos Psiquiátricos e Obsessivos, quando o Manoel Flamengo de Miranda frequenta um centro espírita, e observa um momento que antecede a palestra pública. É um momento como este, mas no espaço é, é, de um centro espírita, de uma instituição espírita. E Manuel Flamen de Miranda percebe que, não obstante algumas pessoas ficassem conversando entre si é, pela alegria do reencontro, é, mas também com determinadas conversas fúteis. Manoel Flamengo de Miranda observa uma senhora que estava recolhida em seu mundo íntimo. E Manoel Flamengo de Miranda percebe é, que ela elevava um tom de claridade, de iluminação. E percebe a ação de benfeitores espirituais que a envolviam é, naquele momento. E ele então busca ter com o dirigente espiritual do ambiente... O que ocorria naquele momento? E o benfeitor espiritual então lhe diz: essa senhora traz terrível angústia e aflição, porque as suas duas filhas atravessam um momento de muitas dificuldades nas suas existências. E como mãe, ela traz profunda aflição, profunda angústia. E ela então está aqui desde cedo, recolhida em prece. Rogando a Deus que ampare as suas filhas. E a sua prece encontrou resposta, e das altas esferas, então, veio a orientação, veio a autorização para que nós nos organizássemos, fizéssemos as diligências necessárias para atender a prece dessa mãe, para diminuir as suas dores, as suas aflições, e também para auxiliar as suas filhas. Vejamos a beleza, e quando nós retratamos isso, não queremos dizer que as preces proferidas num espaço religioso são mais fortes com aquelas ou que aquelas que proferimos em nosso lar, mas nós trazemos aqui vários Alguns exemplos da importância de que o momento da prece seja o momento do recolhimento. Quando a benfeitora Alta de Souza nos traz esse momento né, de nos recolhermos, volve ao teu templo interno e abandonado. Ou seja, esse momento em que nós buscamos o nosso mundo íntimo, reconhecemos as nossas dificuldades. Agradecemos por tudo que possuímos pelas experiências que nos chegam. E então, como nos dizem os benfeitores espirituais, como nos traz o codificador Allan Kardec, nós receberemos então a resposta de Deus, que já está ocorrendo na dinâmica da nossa existência e nem nos damos conta. Podemos estar naquele na fala daquele homem do deserto é tratado por Allan Kardec, tudo é fruto da minha inteligência, da minha ação. Ou podemos, quando temos muita fé, nos referirmos. Obrigado, meu Deus, por essa experiência. Talvez não seja aquilo que pedi, mas sei que a tua divina bondade me proporcionou aquilo que eu necessito. E me permite que os benfeitores espirituais. Me auxiliem. Por isso a importância dessa compreensão, de sabermos que no quarto propriamente dito, no trânsito, no ambiente do nosso trabalho, no centro espírita, onde estivermos, temos condições suficientes para volvermos ao nosso mundo íntimo, trancarmos o nosso quarto, como se refere Jesus, para orar. Quando o codificador conclui o seu capítulo 27, tão belo, de O Evangelho segundo o Espiritismo, que recomendamos a leitura, ele encerra com dois espíritos que vem nos falar. O Espírito Mono, que vem nos trazer a mensagem e maneira de orar. E que vamos destacar somente o início. Ele vai dizer o dever primordial de toda a criatura humana. O primeiro ato que deve assinalar a sua volta a vida ativa de cada dia é a prece. Quase todos vós orais, mas com poucos são os que sabem orar. Que importam ao Senhor as frases que maquinalmente articulais umas às outras, fazendo disso um hábito, um dever que cumpris e que vos pesa como qualquer dever? E ele então transcorre a sua mensagem belíssima. E ele vai dizer: Deveis orar incessantemente. Que beleza a mensagem do Espírito Monu. O dever de todos nós, como primeiro ato da nossa volta à vida ativa de cada dia, é a prece. Ao despertarmos, todos os dias devemos elevar o pensamento em prece. Agradecer, louvar e pedir. O que pedimos para o dia de hoje? Pode ser que não tenhamos obtido, mas as experiências que se nos apresentaram foram renovadoras, foram proporcionadoras de momentos de esclarecimento, de iluminação. E o Espírito Agostinho vem nos falar. Como felicidade que a prece proporciona. E ele vem nos dizer então: avançai, avançai pelas veredas da prece e ouvireis as vozes dos anjos. Que harmonia! Já não são o ruído confuso e os sons estrídulos da terra, são as liras dos arcanjos, são as vozes brandas e suaves dos serafins, mais delicados do que as brisas matinais, quando brincam na folhagem dos vossos bosques por entre que delícias não caminhareis. E ele continua então, a vossa linguagem não poderá exprimir essa aventura tão rápida entre ela por todos os vossos poros, tão vivo e refrigerante ao manancial em que orando se bebe. Dussurosas vozes inebriantes perfumes que a alma ouve e aspira quando se lança a essas esferas desconhecidas e habitadas pela prece. Sem mescla de desejos carnais, são divinas todas as aspirações. Também vós, orai como Cristo, levando a sua cruz ao gógata, ao Calvário. Carregai a vossa cruz e sentireis as doces emoções que lhes perpassavam na alma, se bem que vergada ao peso de um madeiro infamante. Ele ia morrer, mas para viver a vida celestial namorada de seu Pai. Portanto, nós vamos perceber a felicidade proporcionada pela prece. A prece que fazemos em conjunto, ou a prece que fazemos no recolhimento ao nosso mundo interior. Mas é importante sabermos que toda prece alcança é, a resposta quando a envolvida na sinceridade, na humildade. Na vontade que temos de pedir e de sermos auxiliados. A resposta, como diz a benfeitora espiritual, receberemos. Como dizem os benfeitores espirituais. Como nos narram essas histórias de Jerônimo, de Eveline, ou daquela senhora em um centro espírita. Ou como nos revela André Luiz, que nos seus momentos de perturbação profunda, em um umbral, narrado na obra Nosso Lá, quando ele se debatia perseguido por aqueles que o chamavam de suicida, quando aqueles que o perseguiam para o atormentar, ele, já enlouquecido pela situação, para por alguns instantes para pedir, para pedir amparo, roga Deus o auxílio. É quando então ele obtém a resposta, as respostas dos céus, é quando um clarão se faz, a luminiscência de clarêncio daqueles trabalhadores da colônia nosso lar que o vêm auxiliar. E ele percebe que naquele instante, somente estes que estavam dispostos, aqueles que Fervorosamente pediram, estavam recebendo a resposta, estavam obtendo o auxílio. Pedi e obtereis. Eis a nossa proposta, eis a proposta que o Espiritismo nos proporciona, esse belíssimo esclarecimento trazido por Allan Kardec, iluminando a mensagem imortal de Jesus. Iniciamos falando de Jesus ao monte, lembrando da fala poética de Amélia Rodrigues, que era um junho caloroso, final de um dia, quando, sobre um pequeno monte, numa região em que se fazia um pequeno platô, se encontravam ali todo tipo de pessoas, os sofredores os angustiados, os aflitos, os miseráveis da terra. Todos buscavam um momento de claridade, um momento de consolo, um momento de esperanças. E é quando, diz Amélia Rodrigues, se apresenta Jesus e diz que na beleza da luminosidade daquele momento do dia, pela brisa que perpassava toda a multidão. Jesus inicia ali as suas bem-aventuranças. E narra-nos o Novo Testamento que em determinado momento aquela multidão famélica pede a Jesus: Senhor, ensina-nos a orar. Uma vez que aquela multidão, diante da aspereza daquele povo que se encontrava em volta às sinagogas não permitiam a compreensão da fala com Deus. E é quando então Jesus nos ensina Pai nosso, nos direcionando ao alto a nossa fala a Deus, legando a humanidade a prece conhecida por todos nós, que nos dá um roteiro de louvar, pedir e agradecer, que nos dá a divina compreensão dos desígnios divinos que nós devemos aceitar, na dimensão que nós pedimos a Deus o perdão das nossas ofensas, na medida que estamos perdoando ao nosso próximo, nos dá a dimensão. De que, ao mesmo tempo que nós pedimos o pão de cada dia para saciar o corpo, nós pedimos também o alimento espiritual. E quando nós caminhamos longo tempo na Idade Média, nas trevas, nós alcançamos, através da doutrina espírita, novos horizontes para a prece. Nós sabemos. A beleza, reconhecemos a beleza do Pai Nosso. E a doutrina espírita vem nos apresentar as possibilidades do diálogo direto com o Criador. A prece neste momento de recolhimento, em que nós nos dirigimos a Deus, o Criador, a Jesus, nosso Divino Mestre, que nós dirigimos aos nossos benfeitores espirituais, na certeza de que receberemos o auxílio. Se trazermos determinada angústia, determinadas dúvidas, que possamos nos recolher em prece, rogando a Deus a claridade no pensamento, o direcionamento adequado diante das indecisões que a vida nos apresenta. E quando nos deixamos tomar pela resposta, pela divina inspiração, Saibamos também agradecer. Obrigado, Deus, pelo amparo, pelo auxílio de todas as horas. Que Jesus nos ilumine, que possamos, diante deste capítulo 27 do Evangelho segundo o Espiritismo, iluminados pelo conhecimento das qualidades da prece, da eficácia da prece de conhecermos a dinâmica do pensamento através da vontade e da felicidade que a prece proporciona, possamos nós, daqui por diante, buscarmos todos os dias incessantemente, como nos refere o Espírito Monô, a prece, como parte rotineira das nossas ações. A prece envolvida em sentimento, envolvida... Nos pedidos é, que nos proporcionem o bem-estar. Agradecemos então a companhia dos amigos, esta esse momento fraternal de reencontro, em que nos proporcionam, né, na, nos comentários, nas mensagens que nos aparecem, esse momento de alegria. Sabemos que continuamos juntos, unidos, nesse propósito, nesse ideal que nos move, que é a doutrina espírita e que é também os laços da mais sincera amizade, dessa fraternidade que nutrimos uns pelos outros. Sabendo cada um que, é, como falávamos, falávamos inicialmente, o centro espírita na Kardec se coloca e se dispõe a todos para auxiliar na medida das nossas forças, na medida das nossas capacidades. Mas estamos à disposição de todos os amigos, mesmo com a nossa instituição momentaneamente é, com a sua com seu espaço físico é, fechado. Então ficamos né, à disposição de todos os amigos. Nós vamos Botar em prática, então, é, a nossas, as nossas reflexões da noite através da prece. Então, vamos unir nossos pensamentos para cada um do local em que se encontra, recolhido em seu mundo íntimo, fazendo do lar um verdadeiro tempo. Em que te buscamos, Senhor Jesus. Agradecidos por todos os momentos que nos proporcionas, pelas reflexões, pelo conhecimento da doutrina espírita. E embora elevemos os nossos pensamentos, rodeados ainda, Senhor Jesus, pelas nossas imperfeições, pelas angústias e aflições que nos envolvem, nós te rogamos que permita aos benfeitores espirituais atender-nos em nossas necessidades, amparar-nos, em nossas aflições, diminuindo as nossas dores e os nossos sofrimentos. Mas nos dirigimos também com alegria, Senhor Jesus, por conhecermos o Teu Evangelho e por sabermos que, embora não sumam ou não desapareçam as nossas dores e os nossos sofrimentos, o convívio com essas experiências nos proporcionará felicidade, alegria no porvir, quando nós bem compreendemos os momentos que atravessamos, como momentos renovadores, como momentos sublimes de redenção espiritual. Por isso, nos despedimos da Tua Divina Presença, agradecidos, na certeza de que nos atendes, como sempre nos atendestes, desde os dias das nossas caminhadas iniciais nas paragens terrestres. E hoje, fortalecidos pela fé, nos reencontramos, na certeza de que nos encontramos melhores e nos esforçaremos perseverantes no bem para nos apresentarmos melhores à tua divina presença a cada novo despertar obrigado jesus que assim seja obrigado aos amigos pela companhia que jesus nos abençoe sempre e que possamos nos rever em nossas atividades nas nos momentos de prece que serão que ocorrem sexta, sábado às 18 horas, no domingo a palestra pública e retomaremos uma nova semana de atividades intensas. Muito obrigado a todos.